falando. E pode falar não, se quiser. O que você acha de aparecer no meu programa? Ah, é que eu não fico me exibindo na mídia. Identidade secreta, coisa e tal. Claro, certo. Sem pressão. Eu só acho que as pessoas iam gostar de ouvir o cara novo, sabe? Eu nem ia saber o que falar. Eu só dou o meu melhor, sabe? É, sei. Acho que é assim pra todo mundo. Mas o seu melhor inclui desviar de bala e escalar arranha-céus. Quem sabe nas férias, quando tiver mais tempo? Tipo, quando eu tirar férias do trabalho, do meu emprego. É, enfim, se um dia eu fosse participar de um podcast, seria o seu, certeza. Esse é o melhor elogio que eu recebi essa semana. Ou na vida. Bom, me avisa quando você tiver umas férias, então. Tchau. Que jeito de me contar que você é o Spider-Man? E se eu tivesse te matado? Você quer que eu me sinta mal porque você quase me matou? Eu quero que você pare de mentir pra mim! Eu deixei você entrar no Underground porque eu achei que você entendia. Eu entendo. O que o Krieger fez com o Rick, a Roxxon tem que pagar. Mas não assim. É só desse jeito que eu vou derrotar ele. Você tem que ignorar isso. Por favor. Não dá. Eu fiz uma promessa. Eu também. Por que escolheu aqui? Meu pai trouxe a gente. Para aquele concerto. Sete corais de sete países. Lembra? Gana era o melhor. Não tinha Gana. Você tá confundindo com Guiné. Ah, não. Certeza que era Gana. Guiné, Belize, Polônia, Cuba. Coreia do Sul, Tailândia, Venezuela. Tem razão. Eu costumo ter. Metida. Que? Tô decepcionado, amigo. Krieger. A senhorita Mason. Eu meio que sabia que ela daria trabalho. Mas você? Eu esperava que a gente fosse se entender. Onde estamos? Tá escondido, amigo. Essa é a nossa instalação mais segura. É aqui que tudo acontece. Você sabe que é um cretino, né? Sabe quando o irmão dela e eu desenvolvemos o uniforme? Você só colocou seu nome na patente. Ele disse que a única coisa que você sabe fazer é vender as ideias dos outros. É, mas pelo menos ainda tô vivo, fofa! Mas chega disso, tá? A primeira coisa que a gente vai fazer é... Nossa! Que incrível! É uma defesa involuntária? Ah, cara, que demais. Então, vou tirar essa máscara de você e... vou descobrir o que te motiva. Porque isso tá... com cara de bioengenharia de ponta. E sabe do que isso tem cheiro pra mim, garoto?
cheiro de dinheiro. Legal. Agora eu vou malhar. Hoje é dia de perna, sabe? Faz ela contar onde tá o uniforme, tá bom? Não dá pra abrir o plaza sem isso. Ai, use ele. Hora de acabar com o que a gente começou na ponte. Agora não tem câmeras. Nossa! Você tá bem? Eles iam te matar! Eu sou resistente! Vamos achar um jeito de sair daqui. A Roxxon ficou com o Rino em vez de entregar ele pra polícia. Que doideira. Nada sobre a Roxxon me surpreende mais. Você tá bem? Vou estar quando a gente sair. Vou desativar as câmeras de vigilância. Você olha aquele computador? Temos que ver a base direito pra poder montar um plano. O que você achou? A saída é pela sala dele, mas antes temos que suspender o bloqueio da base na sala de controle. Primeiro vamos escapar da ala de segurança. Eu vou pro térreo ver o que a gente vai ter que encarar. Trancada. O Venom funcionou na cela. Deve funcionar na porta se eu achar a fonte de energia dela. Olá. Tá destrancada. Tô indo pra lá. Acima de você. A porta de segurança é a saída, mas eu vou ter que hackear uns terminais pra desligar o alarme. Eu cuido dos seguranças. As câmeras estão desativadas na ala sul. O Rino deve ter desligado. O Vito queria interrogar os prisioneiros. Eu aposto que outro cara faria até o Spider-Man abrir o bico. Área limpa. Mais um que vai pro... Tem mais dois adiante. Como a gente achou os dois? O Rino rastreou eles? Não, ele é só uma arma. Aponta e atira. Um agente externo deu a localização. Ah, beleza. Ó, cuidado com o que você fala perto do Krieger. Ele parece ser de boa, mas tem lá. Ele trocou... Talvez menos de um mês. Temos um intruso! Prepara! Não sei pra que vender o Spider-Man e Tinker. A gente devia se livrar. Vai ser com barulho. Droga, errei! Uma porta, tira, você não vejo ele! Atire para matar, vamos tacar pra polícia! Todas as unidades! Armas apostas! Tchau. Me dei cobertura! Preciso de mais um cara aqui! RX-36, informa a situação. Sem resposta, preciso que alguém vá mais checar. Rápido, hein? Entendido, tô indo. Ele pode estar em qualquer lugar! Fiquem todos calmos! Vamos achar eles!
Flash e detém o Spider-Man! Continue andando! Fiquem prontos! Se virem ele, derrubem! Pegue o movimento! Comunique-se a EX-22. Sem resposta, unidade mais próxima, vai verificar. Mamão com açúcar. Entendi, bacalhinho. O alvo é hostil! Nada aqui. Voltando a patrulha. O que foi isso? Força letal autorizada! Esquerda. Não tem nada. Esperem, ouvi o barulho. Força letal autorizada! Nem sempre é suave assim. Não deixem ele sair daqui! Gostei disso. Proteja o setor! Vamos! Parece uma gravação do Krieger. Eu gostava do Rick Mason, sério. Mas coração mole não dura nesse ramo. A gente devia criar uma placa em homenagem a ele ou... Ah, um banco de praça. Ele ia adorar isso. Simon Krieger, um poço de compaixão. Ativando o cancelamento. Tem uma gravação de áudio aqui. Senhor, a polícia está perguntando do Rhino. O que a gente fala para eles? Nosso cara na balsa está preparando um programa de soltura a trabalho especial. Diz para a polícia que o Rhino vai fazer um servicinho comunitário. Não acredito que se safaram dessa. A porta está destrancada, mas você tem que abrir a força. Pode deixar. Tá, é sério. Por que Tinkerer? É... um apelido. O Rick que me deu. Quando ele me ensinava a consertar coisa na loja, ele me chamava de Tinkererzinha. Sei lá. Me lembra dele. Ah, legal. Eu não sabia disso. Aí, se a gente formasse uma equipe, a gente ia ajudar muito Nova York. É, mas só se a gente aprendesse a confiar um no outro. Eu ainda não acredito que você trabalha com Underground numa boa. E eu ainda não acredito que eu pensei que você queria fazer parte dele. Não posso deixar que saiam até o Deus no fora. Ele não devia estar aqui. Era pro seu capanga pegar só a garota. Sim, você não gosta disso. Mas é o seguinte, o Spider-Man é o maior trunfo que eu tenho contra a senhorita Mason. Você pegou os dois? Juntos? Quer dizer, você pegou eles, mas foi graças à sua informação. Então, é óbvio que tem algo acontecendo. Você falou que ia deixar o garoto em paz. Tio Aaron? Ah, o garoto. Eu gosto de como fala isso, é... tão paternal. Solta o Spider-Man. Eu pego seu uniforme. Falo do Underground. O que você quiser. Viu? Um trunfo. Sempre funciona. Mas... Spider-Man! Tom
amo o meu trunfo. Eu vi coisas. No Ford me deixa as pessoas doentes. O que você fez com o Rick Mason? Se eu abrir a boca. Sim, mas não vai. É o seguinte. Você é um ladrão procurado. E todos os trabalhos que a gente fez juntos, você ia parar na cadeia comigo. E nós dois sabemos que você é meio egoísta pra isso. Então, a gente vai entrar e ver como a senhorita Mason e o Spider estão. Mas é uma festinha só pra convidados. Pois é. Tchau. Tio Errol? Não. Pera, você conhece aquele cara? Foi por isso que pegaram a gente? Não. Como assim? Eu sabia que ele trabalhava pra Roxxon, mas eu não achei que ele ia me vender. Não acredito. Você me fez cair numa armadilha. Por que que eu ainda te escuto? Finn, não. Deve ter uma explicação. Eu não sabia que isso ia acontecer. Ai, me poupe. Vamos continuar. Você abre isso aí? Aham, abro. Como você abriu a outra porta? Você consegue fazer de novo? Iniciaram o isolamento. É nessa sala de controle que a gente tem que entrar. Vamos ter que passar pelas portas de segurança. Tem um painel de manutenção aqui, mas tá sem energia. Deixa eu ver o que eu consigo fazer. Tem que ter ligação com o gerador. É só usar o Venom e vamos ter energia. Eu vi um gerador perto de onde entrei. Pronto, tem energia. Acessando. Ai, não dá pra mexer nas portas. Mas posso mover o maquinário, tipo guindaste. Acho que dá pra usar isso. Vou dar uma olhada. Se liga. Constroem motores para os EBTPs aqui. Ou, eu posso erguer e baixar o guindaste. Isso é útil. Acho que o guindaste pode ajudar a gente de algum jeito. Eu posso puxar o guindaste, ver o que ele faz. Aí, o guindaste está acima do motor agora. O motor? Eu tive uma ideia. Consegue levar o guindaste para a linha de montagem? Sim! Acho que eu sei o que você quer. Tá. O laser deve ativar o motor. Ai, droga! Deu curto no laser. Posso redirecionar a energia. O laser deu curto, mas ainda funciona. Precisa de outra fonte de energia. Posso usar esses pontos de umas teias. Levar a energia até o laser. Boa! As teias conduzem eletricidade. Esse vidro tá no caminho.
ponto no guindaste. Tudo certo. Uso o laser. Um laser chegando. Perfeito. Se eu sobrecarregar o motor, ele vai explodir. E uma explosão é o que a gente quer para destruir as portas. Na baixa! Vamos! Estamos quase. Aquela é a saída. Me dá uns minutinhos para abrir. Pelo visto, adivinharam o nosso plano. Não é difícil. Só tem uma saída. Bom, eu cuido desses guardas, você abre a porta. Ai, uma coisa. Você chegou a pensar em me ligar pra contar que é o Spider-Man? Sabe, depois que os meus pais morreram, o Rick praticamente virou meu pai. Eu pensei que eu ia sentir falta de um irmão, mas eu tinha você. Fina, eu... Abre essa porta! Isso não vai aguentar! Vai! Eu vou ficar bem, vai! Os caras com luzes no capacete encontram sinais de calor. Eles vão ver se você tentar ficar invisível. Quanto da pesquisa dele será que é focada em enfrentar a gente? Provavelmente milhões de dólares não declarados. Libera a área aí que eu vou anular a segurança pra gente sair. Ainda posso acessar o maquinário se quiser que eu mova algo. Acabou. Tudo bem aí? Tudo. As teias estão segurando a porta, mas a base toda tá em alerta, então cuidado. Aposto que não esperava. Hora da siesta. Mas cuidando a área. Tenho que checar o perigo. Mais uma história. Rx 57. Sem resposta. Alguém quer ver a posição dele? Melhor ficar de olho. Escuta, eu sei que você não confia em mim. É, não confio mesmo. O que eu faço pra mudar isso? Para de me enganar. E não haja como se eu não tivesse pensado em tudo. Ninguém vai se prejudicar quando eu derrubar o Plaza. Só a Roxxon. Você sabe que eles merecem. Só... Jura que a gente vai conversar antes, tá? Eu prometo que eu ouço. De verdade. Eu já decidi, Miles. Você tem que começar a aceitar isso. Então, eu vou ter que parar você. E você vai ter que começar a aceitar isso. Gostei disso. Precisa de outra varredura?
foi isso? Vejo lá! Pelo visto, vai ser com barulho! A ordem é capturar o Spider-Man! É seu? O alvo é hostil! Atacando Spider-Man! Ele tá fraco! Peguem ele! Neutralize o Você vem? Parece que trancaram as portas. Eu vou achar outro jeito. E se a gente expuser a morte do Rick? Você tem provas? Porque eu duvido que vão acreditar na palavra de dois justiceiros. Tem que ter um jeito. Eu acho que é a saída. Aí. Olha o que eu achei. Valeu. Eu conheço esse lugar. É o laboratório do Krieger. Ele tem um laboratório? Só pra se exibir, mas tem. O Rick me mostrou uma foto. É do Krieger. Peraí. Os dados atuais do projeto Uniform estão aqui. Relatórios toxicológicos, avaliações de falha de segurança. Tudo com o nome do Krieger. Isso vai destruir a Roxxon. Droga! Gostou do meu novo visual? É imune às suas faísquinhas. Faísquinhas? Qual é, cara? Agora! Já chega disso! Cuida do Rino! Não dos guardas! Vamos passear! Vamos quebrar a armadura dele! Você é inimigo de... Vai ter morte boa. Morte boa? Ele tá tentando ser gente boa. Tenho que jogar ele nos tanques. Espero que detone a armadura. Quando ele está a armadura. Levantando e eu continuo te derrubando! Ah! Mas só tenho que te derrubar! Ah! Ah!
matar o cara. Não é assim que funciona. E é por isso que vai perder. Sai de cima de mim! Tá dando certo! A armadura tá se desgastando! São só feridas superficiais! Então por que tá cansado assim? Armadura da Roxxon inabilitada! Sua vez! Tô indo! Vamos tomar mais um shot, grandão! Não gosto de você! Não para! Vamos arrebentar ele! Essa mulher é feroz! Pera! Só... garanta que ele não faça nada. Eu já volto. Os dados do Krieger vão destruir a Roxxon. Como tem que ser. Sabe, o Krieger me contou como seu irmão morreu. Bem engraçado. Cala a boca. Ele também disse... que a culpa foi sua. O Krieger atualizou o reator. Tentou sobrecarregar ele para cumprir o prazo. Se a Finn executar o plano dela... caramba. Harlan. Você viu ele morrer? Sem ajuda. Não, não, não! Vai pro inferno! Chega perto de mim. Eu mato você. Mas... somos família. Minha família morreu. Hank... me ajuda. Olha, eu vou buscar um pano e uns antibióticos. Tá. Miles? Por onde você... mas o que aconteceu? O que é isso aí? Eu tenho que te contar uma coisa. A Finn tá atacando o Plaza. É. Então era você perseguindo ela pela cidade. Como Spider-Man. Você podia ter morrido. Eu não acredito. Por que você não me contou nada disso antes? A gente conversou tanto sobre tomar cuidado. Mas agora... eu não queria te preocupar. E o outro Spider foi embora. Eu só pioro as coisas. Cada vez mais. Agora eu estraguei tudo com você.
Miles. Não há nada que você possa fazer ou ser que me leve a deixar de te amar. Nada. Você me dá força, Miles. É isso que um herói faz. Ele é corajoso pelas pessoas que ele ama. Só um cara que não desiste. A Glória tá cuidando do Festa e o Theo vai ajudar a gente com tudo. Perfeito. Vamos começar a evacuação. Até lá fora? Cada dia mais você me lembra o seu pai. Tome cuidado. Tá bom. Oh, vou avisar a galera do Harlem pra sair antes de eu bater de porta em porta com a sua mãe. Tá, beleza. Eu queria te agradecer por sempre me dar apoio, cara. Oh, você pode me ajudar antes de ir. Com certeza. Eu quero comparar as ações do Underground com prédios que podem armazenar no Form. Você podia hackear as torres de vigilância da Oscorp, ou... Pode deixar. Eu vou demorar um pouco pra apurar. Tranquilo. Valeu, mano. Vou dar uma esticada nas pernas, depois eu saio. Vou tirar um tempo pra fazer música quando tudo tiver passado. Eu vou consertar tudo. Pela gente. Sua mãe deu notícia. Ela tá ocupada nesse prédio e depois vai descer a quadra pra evacuar quem tá perto do Plaza. Você ainda vai ajudar? Claro. Assim que eu achar a nova instalação de Nuform da Fim. Aconteça o que acontecer no Harlem, eu espero que o AP sobreviva. Agora tá com a cara da minha mãe. Eu não vou desistir, pai. Não sei se é bom super-herói trabalhar de barriga cheia. O que você acha que eu falo pra Finn quando encontrar com ela? Ah, sei lá, cara. Primeiro você pega o uniforme dela. Depois vocês fazem as pazes. É, espero que seja melhor dessa vez. Você acha que dá tempo de tirar as pessoas do Harlem? Depende se a Finn vai demorar pra deixar o uniforme explosivo. Tem razão. Melhor eu ir logo.